Francisco de Paula, aqui no interior. A gente está nessa ponte aqui, que é uma ponte bastante conhecida aqui na região. E é impressionante como tem belezas naturais nessa região aqui da Serra Gaúcha. Muitas atrações naturais, cachoeiras e várias coisas bacanas para conhecer aqui. A região aqui ela tá muito perto de Canela e Gramado, aqui no Rio Grande do Sul, então essa região ela provavelmente vai se tornar a próxima rota bastante turística aqui no Rio Grande do Sul. Vamos indo adiante, vamos conhecendo mais então dos lugares aqui que tem para fazer. A gente já passou por vários lugares aí, cachoeira e tudo mais, e a gente vai visitando um pouco mais aqui da região de São Francisco de Paula, Canela, no interior, aqui na Serra do Rio Grande do Sul. Muito legal, vamos adiante. Passando aqui em Canela, uma parada aqui na Igreja de Caravaggio. Subi uma escada aqui, bastante cansado, mas mostrando aqui um pouco mais dessa região aqui da Serra Gaúcha. Muito legal. A gente está deixando São Francisco de Paula. Nas próximas horas a gente mostrou aí muitos lugares bacanas aí no interior. Tem pontes, tem muitas cachoeiras. Aqui é um lugar que, por ser próximo de Canela e Gramado, aqui na Serra Gaúcha, vai estar desenvolvendo muito rápido para o turismo. Então, é uma cidade que tem um potencial gigantesco para se transformar numa cidade com bastante turista e vir todo aquele desenvolvimento. Enquanto não vem, aproveitar que a cidade ainda é pacata, é tranquila, e é assim que eu gosto de visitar, quando ainda não tem aquele agito todo, né? É ainda um lugar que conserva aqueles costumes tradicionais aqui da Serra Gaúcha. Não tem muito aquele apelo comercial e tudo mais. Mas enfim, próximo destino agora vai ser o litoral gaúcho, que aqui é próximo, né? A gente deve estar aqui uns 100 quilômetros de litoral. E aí a gente deve fazer aquela região de Torres. Já tive em Torres muito tempo atrás. Eu vou fazer novos vídeos em Torres. Devo passar por Capão da Canoa, talvez Tramandaí, esse litoral gaúcho aí, agora na época de verão, né? Porque quando eu estive lá era inverno. Então tem Arroio do Sal, tem várias praias pequenas ali para mostrar como é o litoral gaúcho, né? Então, o próximo destino, descer o morro, que aqui a gente está na serra, e a gente desce pro litoral do Rio Grande do Sul. E é isso aí, então. Se inscreva no canal, deixe seu like e até os próximos vídeos, que serão do litoral gaúcho.